Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Espero que sim, que todos estejam bem. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. É isso aí, meu povo. Vou fazer uma colheitinha aqui de tomate. Olha só, tem muito tomate maduro. Tá na hora de fazer a colheita, né? Senão vai se estragar. Vou fazer essa colheitinha e mostrar aqui pra vocês como é que tá. Aqui os tomateiros, tomate maduro. Tomate maduro para todo lado. Olha para isso. Que maravilha, né? Espetáculo, né, gente? Esse tomate aqui é totalmente orgânico. Não vai nenhum tipo de adubo, nenhum tipo de nada para incentivar o crescimento. É outro sabor, acredita em mim que é verdade, viu? É muito bom. Olha só como é que tá de tomate maduro. Vou estar colhendo esses tomatinhos todos e vou estar mostrando para vocês o que rendeu essa colheita de hoje. Também vou colher uns pimentões, gente. Vou colher desse pé aqui, olha, porque o sol queimou bastante os pimentões. Então, para aproveitar, eu vou colher. Tem muito pimentão nos pés. Olha só esse pezinho aqui, o tanto de pimentão que ele tem. Tive a dar uma regada aqui, né, gente? Porque tá muito quente esses dias. Olha pra isso. Então tem que regar, né? Senão morre as plantinhas todas. Esses aqui ainda não vou colher, olha, esses são os maiores. Mas não vou estar colhendo agora. Eles estão amarelando ainda. Como eu tinha dito em outro vídeo, para quem viu, né, eu plantei só pimentão vermelho e verde esse ano. Não plantei. Vermelho e amarelo. Não plantei pimentão verde. Esse aqui já tá arrastado no chão, ó. Eu coloquei uma escora aqui, mas a escora muito pequenina, né? Então não sustentou. Vou ter que colocar outra. Senão vou acabar apodrecendo, né? Aproveitando, vou colher umas cebolas também, gente. Já tá na hora de colher. Eu não colhi todas. Quando eu preciso, eu venho aqui no quintal e vou colhendo. Mas hoje vou estar colhendo mais algumas para levar para dentro. É cada cabeça de cebola, gente. É enorme. Assim no vídeo não dá muito para ter a noção, não, mas são enormes as cabeças de cebola. Também já vou aproveitar, né, que estou fazendo essa colheitinha, vou colher algumas berinjelas. Tem muita berinjela grande, gente, por aqui. Bastante. Olha. Essa tá pequena, mas lá atrás tem grande, ó. Plantei cinco pezinhos, mas é muita berinjela. Olha. Muita mesmo. Mas é assim, eu vou colher e vou mostrar para vocês aqui o resultado dessa colheitinha de hoje. Aqui também tem um enorme, ó. Nem tinha visto. Então eu vou colher e mostro para vocês o resultado dessa colheita de hoje, gente. Tomate, pimentão, berinjela. É o que eu vou estar colhendo hoje. Começar aqui pelos tomateiros, né? Bora lá colher. E é isso aí, meu povo. Olha, colhi todos os tomates que estavam maduros. Os pés já não tem mais tomates maduros. Tem alguns assim de vez. E esses vão ficar. Aqui tem aproximadamente, gente, uns 2,5 kg de tomate. Aí colhi também, olha, algumas cebolas. Colhi duas, quatro cebolas. Colhi uma, duas. Não quer parar a berinjela. Três. Para aí, berinjela. Quatro berinjelas, olha. E também colhi um pimentão, gente, que
Tava assim meio queimado, né, do sol. Então essa foi minha coletinha de hoje. E já caiu tudo pro chão, mas não tem mal nenhum, né? Passa nada. Então essa foi minha coletinha de hoje pela manhã aqui no, na horta do meu quintal. E é isso aí, pessoal. Esse é meu vídeo de hoje. Espero que tenham gostado de ver minha coletinha. Se você gostou, deixa um like. Se não é inscrito e gostar desse tipo de conteúdo, te convido a se inscrever. E eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!